Bom dia, pessoal. Todo mundo bem? Como é que vocês estão? Bom dia, professor. Bom dia, galera. Esse domingão, onde todo mundo podia estar na praia, curtindo, queimando a bunda, tá todo mundo aqui com sangue no olho, faca nos dentes, aquele cafezinho de leve, que é importante, né? Focado nos estudos. Isso é de, né, bater palmas para vocês. Vocês são guerreiros mesmo, porque não é qualquer um que sacrifica um domingo para poder assistir a uma maratona de aulas de resolução de exercícios, não. Isso só significa uma coisa, que o sucesso será um mero detalhe. Tá? Isso é um ponto muito importante. O sucesso será um mero detalhe. Esforço, dedicação, vocês já estão mostrando, né? Então vamos lá, galera. Chega de churumela, a gente tem uma horinha apenas para a gente resolver algumas questões. Eu separei essas questões para vocês, mandei inclusive o arquivo, o PDF, lá para o grupo da turma. Eu mandei primeiro, depois eu vi que tinha um errinho de português um erro de digitação lá. Fiz a correção, mandei de novo para vocês. Vocês podem baixar lá, fazer o download lá do grupo da turma, tá? Todas as turmas receberam esse material, tá? Deixa eu compartilhar aqui a tela com vocês. Aqui. Surgindo qualquer dúvida, galera, só vocês liberarem o microfone aí ou jogar a pergunta lá no chat, sem problema nenhum, ok? Beleza, galera. Primeira questão aqui, ó, né? Nós vamos tratar hoje aqui da resolução de questões de filosofia e sociologia. Então, é duas disciplinas em uma mesma hora, tá? Então, eu vou revezar. Uma aula de filosofia, uma questão de sociologia. Uma questão de filosofia, uma questão de sociologia, fazendo um tete a tete. E eu vou trabalhar aqui não só o conteúdo, mas também a técnica, tudo bem? Não vou trabalhar aqui, repito, só o conteúdo, mas a técnica para você responder uma questão discursiva, uma questão objetiva, perdão. Porque uma questão objetiva, ele requer algumas atenções, algumas pontuações do aluno. Por exemplo, é muito comum que o texto, uma questão típica de objetiva do Enem, ela canse o aluno porque ela vem, né, ela vem carregada de informações, conteúdo. Então, vou trabalhar algumas técnicas aqui com vocês, que é usada, por exemplo, para vestibulandos, é usada para concurseiros, é usada para galera que está focada no Enem mesmo, que vai te ajudar a dinamizar, vai te ajudar vai te orientar na hora de resolver boas questões do Enem. Então, vamos chega de churumela, vamos para a primeira questão aqui, ó. Essa primeira questão, inclusive, eu acredito que com uma turma eu já até resolvi ela, tirei ela como exemplo. Mas só para a gente recapitular, como é que eu começo corrigindo, respondendo uma questão objetiva do Enem? Antes de tudo, galera, antes de ler o texto, antes de ler qualquer coisa, você vai procurar na questão. Deixa eu pegar aqui, ó, caneta. Você vai procurar na questão o enunciado da questão. O enunciado da questão está aqui, ó. Este aqui é o enunciado da questão. E por que o enunciado, professor? Porque ele vai te dar a direção, o foco, o objetivo e o problema. A primeira coisa antes de você ler o texto base, porque é muito comum o seguinte: o aluno lê o texto base, e aí logo em seguida de ler o texto base, ele vem ler o enunciado. Aí depois que termina de ler o enunciado, ele se pergunta: o que que o texto básico diz mesmo? Então, o que que é recomendável que você faça? Isso é uma técnica, ok? É uma técnica já provada pela neurociência, pela neurolinguística. Vá direto ao enunciado. Leia o enunciado. Porque ao terminar de ler o enunciado, você já sabe o foco e o problema proposto pela questão. Então vamos para o enunciado? Aqui, ó. O que, de acordo com Nietzsche, caracteriza o surgimento da filosofia grega? Ó. Então, de cara, você já sabe que o tema é a origem da filosofia, ou seja, os pré-socráticos. Aquela galera que deu o pontapé inicial para a filosofia, tudo bem? Aí sim, depois de você já sabe que o foco da questão é o pré-socráticos e o problema é o que, de acordo com um dos autores mais importantes com a história do pensamento filosófico, Nietzsche, né, caracteriza essa origem, você vai então finalmente para o texto base. Ok? Então, primeira coisa, lê o enunciado. Depois você vai para o texto base. Então, vamos para o enunciado da questão aqui, ó. Para o texto base, né? A filosofia grega parece começar com uma ideia absurda, com a proposição: a água é a origem, é a matriz de todas as coisas.
Será mesmo necessário determos nela e levá-la a sério? É uma pergunta, né? A resposta, sim. E por três razões. Em primeiro lugar, porque essa proposição anuncia algo sobre a origem das coisas. E em segundo lugar, porque faz aí sem imagem e sem fabulação, sem imaginação, fábulas, né? Mitos, né? Sem imaginação e sem mitos. E em terceiro lugar, porque nela, embora apenas em estado de crisálida, está contido o pensamento tudo é um. Nietzsche, Friedrich, crítica moderna, pré-socráticos, tá? Sempre, nunca, ignorem a referência, porque às vezes na referência vem um ponto importante para você. Nunca ignore o texto básico, nunca ignore o enunciado, charge, imagem, foto, bem? Então, resumidamente, o que a gente aprendeu aqui? Comece pelo enunciado da questão. Ao ler o enunciado, antes do texto base, você já vai ter ideia do foco e o objetivo dessa questão, o problema dessa questão. E aí você vai para o conteúdo. Nós estudamos, nós vimos que os primeiros fisiólogos ou filósofos da natureza, ou os pré-socráticos, buscavam explicar a physis, a natureza. A palavra physis significa natureza. Eles buscavam explicar o mundo de maneira lógica e racional. Então, eles criaram uma cosmologia. Porque antes, os mitos criavam uma cosmogonia. Só que os filósofos queriam uma explicação racional. Explicar o mundo natural, de maneira lógica e racional. Por isso, eles criaram uma cosmologia. Cosmogonia, mitos. Cosmologia, filosofia. Bem? E a teoria que eles defendiam era de que tudo no universo era fruto de uma intrínseca relação causa-efeito, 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 causa-efeito. Então, se eu for buscando essa relação eterna de causa-efeito, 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 eu vou chegar à chamada arché, que é a causa primeira, a origem de tudo. A origem é aquilo que está à frente, começo de tudo, aquilo que está na frente e explica todo o resto. Princípio constitutivo do ser, das coisas, do ente. A palavra ente significa o ser. Então, vamos pegar como referência essa imagem alusória que eu botei aqui para vocês. Essa gifzinha, né? Origem, aquilo que está à frente, começo de tudo. Então, aquilo que está à frente, o começo de tudo, está aqui, ó. Esse é o primeiro que caiu. Ok? Relação de causa e efeito, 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 até o final. Então, esse é o primeiro. Aquilo que está na frente e explica todo o resto. Aquilo que está na frente é este. E ele explica todo o resto, porque todo o resto caiu. Então, o número um seria o primeiro, né? O primeiro dominózinho. E o número dois seria o último dominó. Tudo bem? Princípio constitutivo das coisas do ser doente. E aí você olha aqui com carinho, aqui, ó, quando Nietzsche diz assim, em primeiro lugar, porque essa proposição anuncia algo sobre a origem das coisas, entende? E aí você vai lá na questão, chega de churumelas, né? Você vai lá na questão de letra C, tá? Lá na letra C, é a necessidade de buscar de forma racional a causa primeira das coisas existentes. O que, de acordo com Nietzsche, caracteriza o surgimento da filosofia grega? Necessidade de buscar de forma racional a causa primeira das coisas existentes. Portanto, resposta correta, letra C. Tudo bem? Vamos lá, galera. Perguntas, dúvidas. Tudo ok, professor. Ok? Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui no chat. Tudo bem, café, a falta, aí a falta de atenção, confundi, achei que estava com os mitos, letra C, letra C, letra C, acho que é letra B, vamos lá. Alguém tem alguma dúvida, quer que eu explique alguma das alternativas? Esse gif sou eu, com certeza, galera. Professor, pode falar, gente. O que são elementos empíricos? Elementos empíricos são aqueles elementos que podem ser provados cientificamente. A palavra empirismo vem de experimentar. Então, quando eu faço experimentos, análise mais observação, eu tenho uma prova empírica. Quem é que se baseia em provas empíricas? A ciência. A ciência se fundamenta em provas empíricas. Para algo ser
dado como científico, ele precisa passar por experimentos. E ao passar por experimentos, eu tenho a técnica do empirismo. Tudo bem? Então, empirismo significa experiências, fazer experiências. Tudo bem? Sim. Aí você pode pensar assim, professor, a filosofia faz experiências também, né? Não com rigor científico da ciência. Tá? Não com rigor científico da ciência. Mesmo porque a filosofia, ela não tem um método e nem tem um objeto. Já toda ciência, para ser uma ciência, ela tem um método e tem um objeto. O objeto da matemática é os números. O objeto da geografia é a terra. O objeto da biologia é a vida. A filosofia não tem um objeto, ela tem um objetivo, né? Qual é o objetivo da filosofia? Conhecer o mundo, né? Tudo bem, galera? Tudo beleza? Ok. Podemos ir para a próxima, né? Então vamos para a próxima questão aqui para a gente não perder muito tempo, ok? Próxima questão, galera, vamos lá. Vamos lá, vamos aplicar a técnica. Antes de ler o texto base, vai direto no enunciado da questão. Aí olha o que o enunciado nos diz. Um resultado da aplicação dessa teoria, opa, significa o enunciado, está dizendo, fazendo referência a alguma teoria, né? Disseminada a partir da segunda metade do século XIX. Ó, eu já sei que a teoria faz parte da segunda metade do século XIX. Foi a alternativa, então alguma dessas alternativas faz referência a essa teoria que está nesse texto base. Agora sim, você sabe que existe, qual é o foco? Uma teoria do século XIX. Esse é o foco, esse é o objeto, esse é o problema da sua questão. Vamos lá para o texto base agora? Vamos lá. A eugenia, pronto, identifiquei a tal da teoria. Tal como originalmente concebida, era a aplicação das boas práticas de melhoramento ao aprimoramento da espécie humana. Francis Galton foi o primeiro a sugerir, com destaque ao valor da reprodução humana controlada, considerando-a produtora do aperfeiçoamento da espécie. Olha que interessante isso, né? A reprodução humana controlada para aperfeiçoar a espécie humana. E aí a gente pode fazer um dilema com o nosso mundo presente, né? Com toda a evolução da engenharia genética, onde hoje já com reprodução assistida, com controle embrionário, você pode selecionar os genes que vão fazer parte daquela criança, daquela futura criança, né? Olha que interessante isso, né? E aí, seria isso uma prática de eugenia? Olha que tema forte para a redação de Enem. Olha, seria esse tipo de coisa uma prática de eugenia? E onde é que surgiu essa ideia de eugenia, professor? Vamos lá, vamos agora ao nosso conhecimento prático, aquilo que a gente aprendeu na nossa aula de sociologia, né? Isso é uma questão do Enem de 2016, é isso aí, 2016, né? Então, nós aprendemos na nossa aula três importantes correntes de pensamento sociológico do século XIX. Nós vimos o darwinismo social, o evolucionismo social e o racismo científico. E aí nós comparamos, nós fizemos um quadro comparativo juntos nas nossas aulas sobre essas três teorias, que, repito, são importantes, são cobradas no Enem, muito cobradas, e você pode usar como referência em uma boa redação do Enem, uma boa citação fazendo alusão a essas teorias sociológica, essas teorias racistas do século XIX. Por exemplo, o que o darwinismo social era, professor? É uma teoria antropológica que parte do princípio de que toda a humanidade evolui do primitivo ao civilizado, como se existem civilizações superiores e inferiores. Os principais teóricos, Lewis Morgan, Edward Tylor e Herbert Spencer, os chamados antropólogos de gabinete, porque eles nunca saíram dos seus gabinetes, dos seus escritórios, e nunca estiveram junto com as tribos a qual eles escreveram. Então, eles se fundamentaram, eles se basearam em escritas, em textos de viajantes para escrever o que escreveram. E o que eles se propuseram a fazer? Estudar a sociedade de uma visão europeia, ou seja, de uma visão eurocêntrica. O eurocentrismo é um tipo de etnocentrismo. Todas as vezes que eu coloco a minha cultura, a minha civilização, a minha etnia no centro das atenções e coloco as demais culturas, etnias e sociedades na periferia, eu estou praticando um etnocentrismo, como se a minha cultura fosse superior e a do outro fosse inferior, né? Isso é uma hierarquização de culturas. Então, dessa corrente de pensamento sociológico, o evolucionismo social, aflorou mais do que nunca
uma visão etnocêntrica de um mundo chamado de eurocentrismo, como se o europeu fosse superior, civilizado e moderno, e o europeu tinha um dever, levar a civilização aos povos não civilizados. É daí que vem a missão civilizadora do imperialismo do século XIX, também conhecido como neocolonialismo. Bem, falamos também do darwinismo social. O darwinismo social, embora não seja uma criação de Darwin, foi a leitura do livro A Origem das Espécies, de Charles Darwin, que fundamentou essa teoria. Basicamente, o que é? É a aplicação da ideia de Darwin, aquela ideia de evolução, né? Da evolução das espécies, para compreender a sociedade humana. Então, os caras que usaram Charles Darwin propuseram usar a teoria de evolução das espécies, de seleção natural, para tentar compreender a sociedade. O principal nome desse campo é Herbert Spencer. Ele tentou interpretar a sociedade por um viés naturalista. Lembrando, Charles Darwin era um naturalista, né? E aí criou-se a falsa noção de que o branco era superior, mais inteligente ao negro. De que o rico era mais capaz do que o pobre. Mais ou menos essa ideia. E que ajudou a justificar o apartheid na África do Sul. Aquele regime segregacionista que vigorou na África do Sul entre 1948 até 1994, quando Nelson Mandela assumiu, né, o cargo de presidente da África do Sul. E também falamos do racismo científico. E como conceito, o que, que é? É a aplicação de teorias, de conceitos explicativos da biologia, como determinismo biológico, raças, para hierarquizar seres humanos e hierarquizar sociedades. O principal nome dessa teoria é Robert Kinnock, e seu livro Raça é Tudo. Ele propôs usar a frenologia e a craniometria. Frenologia, frenomente. Logia, logos, estudo. Estudo da mente. Craniometria. Ele mensurava tamanho, volume, densidade do crânio, da mente, para chegar a uma falsa conclusão de que o europeu era superior e o negro africano era inferior. E daí surgiu uma prática muito comum, a tal da teoria explicativa, chamada de eugenia. A palavra eu significa boa ou bem, origem. Genia, Gênesis, origem. Quando você lê o livro de Gênesis lá na Bíblia, faz referência à origem, ao princípio de tudo. Então, uma eugenia é a prática da boa origem. É o que o texto destaca aqui, ó. O texto destaca a eugenia como boas práticas de melhoramento. Do quê, professor? Do ser humano, né? Então, como se existissem seres humanos inferiores e superiores? Essa é a ideia dessa prática, né? Então, por exemplo, o arianismo de Adolf Hitler bebeu nessa prática. Aquela política de branqueamento da população brasileira bebeu nessa prática também, ok? Então, você vai lá na letra D, ó. Um resultado da aplicação dessa teoria, ou seja, um resultado da aplicação da eugenia, ok? Está onde? Na prisão e esterilização de pessoas com características consideradas inferiores. Onde aconteceu isso, professor? Quando você estuda história, você percebe que na Alemanha nazista de Adolf Hitler, a partir do momento que Hitler assume o poder e aprova as leis de Nuremberg, ele aprova não só as leis de Nuremberg, mas também como a esterilização, a eliminação daqueles indivíduos considerados impuros para aquela concepção de raça superior ariana. Então, vários locais da Alemanha foram usados para esterilização de pessoas deficientes físicos, mentais, intelectuais. Foram utilizados como eutanásia para muitas pessoas que viviam acamadas, doentes, desde o nascimento. Então, era como se eliminasse, né, o Hitler estivesse eliminando aquilo que ele considerava impuro, aquilo que a humanidade considerava inferior. A ideia de construir uma sociedade superior, eliminando a inferior. Isso é bem eugenia. Vamos lá, galera. Perguntas, dúvidas? Tudo ok. Ok. Deixa eu ver se tem alguma dúvida aqui no chat. Muito ignorante para usar a craniometria, chega a ser surpreendente, realmente, né? Letra D, realmente, galera. Então, resposta correta, letra D, tudo bem? Top, show de bola, galera. Gente, questão do Enem de 2016. Para você perceber que não é difícil, as questões do Enem não são questões difíceis. Elas costumam vencer o aluno pelo cansaço, porque é uma prova longa,
e às vezes pela interpretação. Agora, vou ensinar a vocês como não ser vencido pelo cansaço e nem ser vencido pela carência de interpretação. Primeiro, o cansaço faz parte da fisiologia humana. É perfeitamente natural que após algumas horas de leitura, de escrita, você esteja exausto, cansado. Isso é perfeitamente normal, natural. Agora, há técnicas para você, né, recuperar esse cansaço. Por exemplo, acabou de ler uma questão e você não entendeu nada, é o seu time para você pedir para ir no banheiro, ok? Então você vai ao banheiro e eu recomendo que você vá ao banheiro fazendo uma atividade física. Como assim, Luzu? Como é? Faz um cupezinho, sabe? Faz um cupezinho, dá uma corridinha até o banheiro, né? Lá no banheiro, galera da maromba aí, vai na porta do banheiro, faz umas barras, faz umas flexão de braço. Por quê? Para aumentar o batimento cardíaco. Aumentando o batimento cardíaco, você aumenta a sua respiração. Aumentando a sua respiração, você oxigena o seu cérebro. Bebe uma água, estica o corpo, relaxa e volta para a prova. Você vai perceber como que essa técnica sutil vai renovar o seu cérebro e você voltar concentrado para a prova. Entende? Voltar, entre aspas, mais descansado para a prova. Então você chegou ao limite, você precisa dar uma parada, você precisa espairecer. Um minutinho, dois minutinhos já basta para você. Ah, professor, vou perder tempo na minha prova. Não, você vai ganhar tempo. Você não vai perder tempo, você vai ganhar tempo, porque se você continuar cansado, tentando resolver questão após questão, você vai ser levado ao erro. Então faz isso. Lê uma questão, não entendeu nada, sai, respira, bebe uma água. Isso vai dar tempo até para o seu cérebro reajustar os neurônios ali e encontrar uma luz no fim do túnel. Segunda dica que eu vou dar para vocês. Leia o texto pausadamente, respeitando pontos e vírgulas. Porque é muito comum que o aluno, né, ele bata o olho na questão, a letra dessa canção do Lulu Santos lembra ideias de filosofia grega, pronto. Cara, quando você lê em texto corrido assim, uma vírgula e uma pontuação pode mudar todo o sentido de uma frase. Então leia com calma, pausadamente, respeitando ponto e vírgula. Como é que eu faço isso, professor? Leia o ponto e vírgula, ok? Leia o ponto e vírgula. Vamos para o enunciado da questão. Aqui está o enunciado da questão, ó. Esse aqui é o enunciado da questão. Dentre as sentenças de Heráclito a seguir citadas, vírgula, marque aquela em que o sentido da canção de Lulu Santos mais se aproxima delas, ponto. Por que você leu o ponto e você leu a vírgula, professor? Porque ao ler o ponto e a vírgula, você treina o seu cérebro a respeitar o ponto e a vírgula. Passe a fazer isso mais vezes, galera, lendo um livro. Vai chegar um momento que vai ficar tão dinâmico para você que você não vai precisar mais ler o ponto e vírgula, porque o seu cérebro vai ser programado para ler respeitando pontuação e vírgula. E respeitar pontuação e vírgula significa melhorar a sua interpretação. Então, de novo, dentre as sentenças de Heráclito, opa, eu já sei que o foco é um pré-socrático, é Heráclito. A seguir, marque aquela em que o sentido da canção de Lulu Santos, opa, eu sei que tem uma música aqui, inclusive do Lulu Santos, está aqui a música, está lá no texto base, mais se aproxima delas. Aí, finalmente, você vai lá para o texto base, tá? Vamos lá para o texto base. E a música de Lulu Santos, nada do que foi será, de novo do jeito que já foi um dia. Tudo passa, né? Tudo sempre passará. A vida vem ondas como o mar. Num indo e vindo infinito, tudo que se vê não é igual ao que a gente viu há um segundo. Tudo muda o tempo todo. No mundo não adianta fugir, nem mentir para si mesmo agora. Há tanta vida lá fora. Aqui dentro, sempre, como uma onda no mar. Como uma onda no mar, como uma onda no mar. Música perfeita, de uma melodia sem igual, de uma letra muito forte, letra de Lulu Santos e Nelson Motta, dois grandes compositores da música popular brasileira, né? Então, olha lá. A letra dessa canção de Lulu Santos lembra ideias do filósofo grego Heráclito, vírgula, que viveu no século VI a.C. e que usava uma linguagem poética para exprimir seu pensamento, ponto. Ele é o autor de uma frase famosa: não se entra duas vezes no mesmo rio. Vamos lá.
Dentre as sentenças de Heráclito a seguir citadas, marque aquela em que o sentido da canção de Lulu Santos mais se aproxima delas. De cara aqui, vocês já sabem que é a letra C. Ao se entrar no mesmo rio, as águas que fluem não são outras. Não só as águas, né? Como o homem também é outro homem, né? Porque nem a água é a mesma, nem o homem é o mesmo. Mas você já sabe que é a letra C. O foco dessa questão é os pré-socráticos. Nós montamos juntos esse mapa mental que vocês estão vendo aí. Não só montamos junto esse mapa mental, como eu mostrei para vocês, galera. É um tema cobrado e retira pelo menos um dia na semana para você memorizar, aprender cada um deles. Em 9 dias, você vai ter aprendido todos os pré-socráticos. E quer focar só nos principais? Foca em Heráclito, Parmênides, ok? Heráclito, Parmênides e Tales de Mileto, que são os mais cobrados. O Demócrito também é cobrado, tá? Então foca nesses 4 aí, tá? Foca nesses 4. E por que que esses 4 são tão relevantes, professor? Porque, principalmente, além de serem os mais referenciados na história da filosofia, foram os que deixaram mais conteúdo escrito, direta ou indiretamente, tudo bem? Então nós vimos que são 3 as escolas pré-socráticas, escola jônica, italiana e escola pluralista. A escola jônica fundamenta o seu conhecimento na arqué, né, o princípio de tudo, nos elementos da natureza, terra, água, fogo e ar. Aí nós falamos Tales de Mileto, a qual, né, o princípio constitutivo de todas as coisas é a água. Falamos de Anaximandro, que ele diz que é apeiron, é a união do fogo, água, terra e ar, naquilo que é o indivisível, ilimitado, indeterminado, né, aquilo que não tem fim, ou seja, o infinito. Falamos de Anaxímenes, a qual diz que o início, o princípio de tudo, o elemento primordial é o ar, é a pneuma. E falamos de Heráclito, que é o foco da nossa questão. Heráclito, ele diz o seguinte, olha, a causa primeiro, o princípio constitutivo de todas as coisas é o fogo. O fogo que tudo molda, tudo transforma. Todo ser vivo possui calor enquanto está vivo. Quando a vida se esvai, o corpo fica gélido, frio. E é interessante, ele usa como exemplo a água. A água está normal, calma, tranquila, mas quando ela entra, colocada ao fogo, ela entra em efervescência, ela começa a se mover. Então, tudo que se move no mundo se move graças ao calor. Ao calor das profundezas da terra é que os rios, lagos e a própria terra se movem, as placas tectônicas. Isso é ele que está dizendo, tá? Dependendo da diferença de temperatura, você pode aumentar ou diminuir a pressão atmosférica. Então, o calor é o princípio constitutivo da mobilidade do universo. E tudo está em constante movimento, porque nenhum homem pode se banhar 2 vezes no mesmo rio, porque o rio não é o mesmo e nem o homem é o mesmo. Se eu entrar agora no rio, sair e daqui 1 segundo voltar novamente, a água não é a mesma e nem eu sou a mesma pessoa que experimentei aquele rio. Aquele momento que eu entrei na água, por exemplo, eu tive uma experiência. Na segunda volta à água, a minha experiência será diferente, com certeza. Talvez eu possa sentir mais frio ou menos frio, eu não sei, mas eu também não serei a mesma pessoa. Essa é a ideia da concepção mobilista de mundo. O contrário de Heráclito é o Parmênides, né? O Parmênides defende a concepção monista de mundo, de que o mundo não se move, de que o mundo é o que sempre foi. E segundo Parmênides, a causa primeiro, o princípio constitutivo de todas as coisas é o ser, o ente. Aquilo que existe, né? O ser é aquilo que existe. O não ser é aquilo que não existe. Então, aquilo que eu posso ver, tocar, ouvir, cheirar, né, com meu olfato, paladar, visão, audição, aquilo que eu posso pensar sobre é aquilo que existe. Aquilo que eu não posso pensar, não posso tocar, é aquilo que não existe, é o não ser. E o Demócrito, né, que eu destaquei para vocês como também principal, ele é o cara do átomo, o indivisível. Segundo ele, né, o princípio constitutivo das coisas era aquilo, né, a minúscula parte de um todo. A minúscula parte de um todo é o princípio constitutivo de tudo. Essa minúscula parte seria o indivisível, seria o átomo. Esse elemento indivisível seria o elemento primordial. Tudo bem? E nós falamos dele, né? O Empédocles diz que são os 4 elementos, mas o amor que une e a discórdia que separa. O Anaxágoras vai dizer que é o homeomerias, que é a união da água, terra, fogo e ar, mais os seus opostos, quente, frio, seco e úmido. Né? O Pitágoras, que vai dizer que são os números, né? O princípio constitutivo de todas as coisas. Né? Agora, o foco dessa questão, como eu disse para vocês, é Heráclito. Então, quando ele diz assim, ó, não se entra 2 vezes no mesmo rio, porque ao se entrar no mesmo rio, as águas que fluem são outras.
a ideia de que a música de Lulu Santos transborda também. Nada que foi será, de novo do jeito que se foi um dia. Tudo passa, tudo sempre passará. A vida vem em ondas como o VAC. Vem, volta, vem, volta. No indo e vindo infinito, tudo que se vê não é igual ao que a gente viu há um segundo. Olha que interessante isso. Tudo que se vê não é igual ao que a gente viu há um segundo, porque tudo muda. É o que a música de Lulu Santos vai de encontro com a ideia de Heráclito. Tudo bem, pessoal? Vamos lá. Perguntas, dúvidas? Tranquilo. Ilus? Tudo ok. Vamos lá, deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui no chat. Tranquilos também. Gente, não tem mistério, sabe? São questões que para alguns pode parecer difícil, mas para você que está com, né, focado aí, né, nos estudos, vai parecer muito fácil mesmo. Vamos para a próxima questão aqui, que eu acho que dá tempo. Deixa eu ver aqui. Dá tempo? Sim, vamos lá. Ó, próxima questão. Opa, aqui. Próxima questão. Sociologia Enem. Eu acho que eu não botei a data dessa questão. Acho que é de 2015 ou 2016, essa questão de sociologia. Esqueci de colocar a data aqui, mas tudo bem. Vamos lá, galera. Então, foco no enunciado da questão. Primeira coisa, ler o enunciado, respeitando ponto e vírgula. Sobre a lei dos três estados, formulada por Comte, vírgula, é correto afirmar que... Opa! Você já sabe o foco, a lei dos três estados. Você já sabe o problema, que é aquele contido em Augusto Comte, naquela ideia de que, né, a sociedade também é regida por leis, e aí ele criou essa teoria da lei dos três estados. Então, você finalmente, depois de saber o objetivo da questão e o problema da questão, você aí, então, vai para o texto base. Ir para o texto base sabendo o problema e o objetivo da questão vai ser meio caminho andado para você. Porque é muito comum... Aluno, principalmente despreparado, termina de ler o texto base, termina de ler o enunciado, aí ele pensa assim, caramba, o que o texto base está dizendo mesmo? Então, quando você lê o enunciado, você já vai para o texto base sabendo o foco, o objetivo, o problema da sua questão. Então, vamos lá. A filosofia da história. O primeiro tema da filosofia de Auguste Comte foi sistematizada pelo próprio Comte na célebre Lei dos Três Estados. E tinha o objetivo de demonstrar por que o pensamento positivista deve imperar entre os homens, ponto. Então, essa é a ideia da lei dos três estados, professor, o que que significa? Segundo Auguste Comte, todas as sociedades passam pelos mesmos estágios de desenvolvimento, passam pelos mesmos estados de evolução. O primeiro estado era o estado teológico. Theo, Deus, logia, estudo. É um estado em que tudo que existe no mundo é explicado em forma de mitos, em forma de fabulação, de forma religiosa. Ou seja, o mundo é explicado de forma sobrenatural. Choveu por quê? Porque Deus quis, né? Trovejou por quê? Porque Thor tá batendo seu martelo lá em cima. Então, existia um período da história humana que as sociedades humanas explicavam o mundo à sua volta através dos mitos, através de fábulas, através de religiões. E o Auguste Comte fez até uma evolução dessas religiões. Começou pelas religiões animistas, depois foi para politeístas e depois para as monoteístas. Religiões animistas são aquelas religiões que dão vida às forças da natureza, aos elementos da natureza. Deus vento, Deus água, Deus chuva, Deus sol. Entende? As religiões politeístas são aquelas religiões com vários deuses. E as religiões monoteístas é aquela religião que tem apenas um deus. E nós temos três grandes religiões monoteístas hoje no mundo. Judaísmo, cristianismo e o islamismo. Né? Resumidamente, uma fase da história humana, houve um período da história humana que a humanidade se fundamentou em mitos, religião e lendas para explicar o mundo. O Auguste Comte não nega a importância da religião. Ele diz que ela é, sim, importante. Mas chegaria um momento que essas religiões deveriam ser superadas pela filosofia e depois pela ciência. É o que Comte nos ensina e nos diz. O segundo ponto, o segundo estágio de desenvolvimento, o segundo degrau de desenvolvimento, é o estado metafísico, em que o mundo passa a ser explicado não mais pela fé, pelo espiritualismo, pelo sobrenatural, mas o mundo passa a ser explicado de maneira lógica e racional,
através da filosofia. Esse estado metafísico buscava criar uma cosmologia para o mundo. Ah, professor, foi o que os pré-socráticos começaram a fazer, exatamente. Os pré-socráticos foram os primeiros que deram esse salto para o estado metafísico. Tentando buscar explicações lógicas e racionais para o mundo, eles criaram a filosofia e criaram explicações, né, cosmológicas sobre o mundo. E chegaria um momento, segundo Augusto Comte, é Comte que está dizendo, chegaria um momento que as religiões seriam abandonadas, que as ciências, que a filosofia seriam abandonadas, e o homem, e o mundo ao qual o cerca seria explicado através da ciência. A ciência seria o mais alto grau de evolução da sociedade humana, ali atingiríamos o estado positivo. E, segundo ele, o método experimental é o método mais eficiente para explicar o mundo. Ou seja, alguém perguntou hoje, o que é esse método experimental, professor? O empirismo. Ele defende o uso do empirismo, das experiências, análise, mais observação para se chegar à verdade. Então, ele abandona os mitos, abandona as lendas, as religiões, abandona a filosofia e passa a adotar a ideia do estado positivo. O estado, né, onde o mundo é explicado de maneira científica, a partir de experimentos científicos, né? E aí você vai lá para a questão, na letra C. O estado positivista apresenta-se na lei dos três estados como o momento em que se observa, em que a observação prevalece sobre a imaginação, a religião e mesmo sobre a filosofia. Olha que interessante isso aqui, ó, que é justamente o que a lei dos três estados quer nos demonstrar. Chega um momento que a imaginação é abandonada, chega um momento que a fabulação, os mitos, as lendas, as religiões são abandonadas, e mesmo a filosofia é abandonada para dar espaço para uma visão de mundo positiva. Ah, lembrando que a filosofia positivista ou a sociologia positivista parte do princípio de que a sociedade evolui, atingiria o seu ápice evolutivo através da razão, ciência, tecnologia e industrialização. Se a sociedade humana seguisse esses degrauzinhos, atingiríamos a evolução humana. Razão, ciência, tecnologia e industrialização. Razão, ciência, tecnologia, né? Essa é a ideia positivista de Auguste Comte. Auguste Comte lança um olhar positivo sobre a razão, a ciência, a tecnologia e industrialização. E é verdade que ele comete ali um equívoco, né? Porque será mesmo, a pergunta que pode ser feita, será mesmo que com todo o avanço da ciência, tecnologia e industrialização, a humanidade se tornou uma humanidade melhor? Isso é uma pergunta. Segunda pergunta, será mesmo que hoje, em pleno século XXI, com todos os avanços da ciência, tecnologia, industrialização, o homem abandonou a filosofia? O homem abandonou as religiões? Entende isso? Então, o que hoje existe, na verdade, é uma coexistência entre os três estados. E a pergunta é, às vezes há conflito, às vezes há acordo entre os três, né? Entre a filosofia e a ciência, entre a filosofia e a religião, entre a religião e a ciência, às vezes há conflito, e às vezes não. Às vezes, né? Aí eles se apertam as mãos, né? Eles dão as mãos ali para tentar explicar o mundo de maneira mais objetiva e clara, né? Tudo bem, pessoal? Perguntas? Vamos lá, dúvidas? Acabou, né? Vamos lá, perguntas, dúvidas? Tudo certo. Por que que não pode ser a E? A letra E, vamos lá. A lei dos três estados explicaria de maneira teológica a evolução de todas as sociedades humanas a partir dos mitos, religiões, passando pela filosofia e estado positivista. Beleza. O grande problema está aqui, ó, no teológica. Ela não é uma explicação teológica, ela é uma explicação sociológica. Ela faz parte da sociologia, essa explicação. Tudo bem? Por isso que não está correta a letra E. Beleza, galera? É uma explicação sociológica. Se estivesse ali sociológica, estaria correto. O que é uma explicação teológica? Teo, Deus, logos, estudo. É uma explicação religiosa, entende? Então, essa ideia da lei dos três estados não é uma explicação religiosa. Tudo bem? Vamos lá, galera, perguntas? Professor, aqui... Pode falar. Não é bem uma pergunta, não, mas é assim, quando a gente manda
uma mensagem aqui no chat do Zoom específico para alguma pessoa, o resto da turma vê? Não, não entendi, repete a pergunta que estava abaixo aqui, o áudio. Pode falar. Não, eu estou perguntando, porque assim, quando a gente manda uma mensagem específica para alguma pessoa, o resto da turma não vê, então seria melhor mandar específico para o Aproveste, que aí você vê, mas o resto da turma não vê. Então, não influenciaria a resposta dos outros. Na hora de fazer a pergunta, né? Entendi. Porque, igual o Arthur, acho que foi o Arthur aqui que falou, é feito manada, que todo mundo... Vê a letra e vai. Aí... Entendi. Boa ideia, Matheus. Seria melhor enviar específico para todos, entendeu? Entendi. Professor, qual era a resposta certa que eu fui primeiro? Não, não entendi, perdão? A resposta certa é qual que eu falei? A letra C. 4, letra C, resposta correta. Tudo bem? Deixa eu ver se dá tempo ainda, galera. Dá tempo. Vamos lá, vamos para a questão número 5, tudo bem? Alguma dúvida, galera? Alguém tem mais alguma dúvida em qualquer uma das alternativas? Eu não estou comentando cada uma das alternativas porque eu quero dar tempo de resolver todas as questões. Porque se eu for comentar cada uma das alternativas, a gente vai consumir muito tempo em uma mesma questão. Mas se você tiver alguma dúvida aí, igual teve uma colega que perguntou, acho que foi a Rebeca. Professor, por que não pode ser letra E? Por que não pode ser letra A? Pode perguntar que a gente ajuda, gente. Tudo bem? Eu não me atentei à ordem, marquei a primeira letra A. Tudo bem, galera? Beleza? Podemos continuar, né? Então, vamos lá, vamos para a próxima questão. Vamos para a próxima questão, então. Questão número 5. Enem de 2017, ó. Olha isso, questão número de Enem de 2017. Vamos direto aqui para o texto, para o enunciado da questão. Opa, deixa eu pegar aqui uma caneta aqui. Aqui o enunciado da questão, ó. Aqui está o enunciado da questão. O texto evidencia características do modo de vida socrático, vírgula, que se baseia na... Opa, o modo de vida socrático que se baseia na... Lembrando, galera, só para a gente lembrar, lá na nossa primeira aula de filosofia, eu falei o que filosofia é. Filosofia pode ser uma filosofia de vida, pode ser um modo de vida. Então, Sócrates criou uma filosofia de vida para ele. Ele criou uma ideia que se tornou uma filosofia de vida para ele, que é o que a gente chama de um método socrático, né? E esse é o foco da questão. Você já sabe o foco da questão, já sabe o problema da questão. Vamos para o texto base. Vamos lá para o texto base para tentar decifrá-lo, ó. Uma conversação de tal natureza transforma o ouvinte, ponto vírgula. O contato de Sócrates paralisa e embaraça. Ponto vírgula. Leva a refletir sobre a si mesmo, vírgula. A imprimir a atenção uma direção comum, dois pontos. Os temperamentais, vírgula, como Alcibíades, sabem que encontrarão junto dele todo o bem de que são capazes, vírgula. Mas fogem porque receiam essa influência poderosa, vírgula, que os leva a se censurarem, ponto. Sobretudo a esses jovens, vírgula, muitos quase crianças, vírgula, que ele tenta impedir sua orientação. Olha que texto forte, né? Mostrando como que o método, né, socrático, na verdade, como que a filosofia de Sócrates, ou seja, o modo de vida socrático, influenciava as pessoas. Só lembrando, né? vamos direto ao ponto. O método socrático é o diálogo, também conhecido como dialético, tá? O diálogo ou dialética, tá? É o método socrático. Professor, mas a gente viu que Platão também é dialética, né? Platão também é dialética. Só que a dialética de Platão é diferente da dialética de Sócrates. É muito mais comum que em provas venha o nome diálogo, mas pode vir também a palavra dialético, ok? Então, de cara, você vai vir aqui na letra B, tá aqui, ó, que é a sua resposta. Só para a gente lembrar do que a gente está falando. Nós estamos falando do cara... que é a encarnação da filosofia, Sócrates. Estamos falando de um cara que lançou as bases do pensamento filosófico. Ele é o pai da filosofia ocidental, ele é o pai fundador da ética e da moral, ele é o pai fundador da filosofia clássica.
Porque enquanto todos os outros filósofos anteriores a ele, os pré-socráticos, olhavam para a natureza em sua volta, Sócrates olha para dentro de si mesmo. Conhece-te a ti mesmo, só sei que nada sei, são duas frases definidoras do pensamento socrático. E aí Sócrates, o que, que ele fez de barato, professor? Por que, que ele é esse cara tão, né, mega blast, tão foda na filosofia? Qual é a malandragem dele? O método socrático. Ele foi o primeiro a criar um método de investigação filosófica. E que esse método de investigação filosófica se tornou o seu modo de vida, ou seja, naquilo que ele acreditava. Não só acreditava, como ele preferiu a morte do que negar aquilo que acreditava. Ou seja, era uma filosofia de vida para ele. Ok? Então, o que, que é esse método chamado de diálogo ou dialético? É uma técnica de investigação que consiste em fazer perguntas. Aí ele, o texto diz, ó, Alcibíades, por exemplo, percebia a influência tão poderosa de Sócrates que era capaz, inclusive, de fazê-lo refletir e censurar a si mesmo, que fugia dele. Eu não quero nem ver Sócrates. Realmente, dizem que Sócrates era imbatível no diálogo. Platão argumenta muito isso, que ninguém vencia Sócrates no diálogo. Já os mais jovens iam até Sócrates e buscavam o quê? Orientação. Buscavam imprimir ali o conhecimento. Não à toa, Sócrates foi condenado por, supostamente, desvirtuar a juventude ateniense. Né? E aí, continuando, o que é o método socrático? O que é o diálogo? É a conversação entre o professor, o filósofo, o locutor e o seu aluno, o seu discípulo, o interlocutor. E nessa conversa fundamentada em perguntas, em que o locutor faz perguntas ao interlocutor, o filósofo faz perguntas ao seu discípulo, o Sócrates, na primeira fase, né, porque o método do diálogo é dividido em duas partes, a ironia e a maiútica. A ironia, eirin, perguntar. Sócrates faz perguntas, perguntas simples. E, ao receber as respostas do seu discípulo, do interlocutor, ele analisa a subjetividade, os preconceitos, os pré-julgamentos, as ideias rasas, a ignorância, aqueles conceitos pré-concebidos. E, a partir da maiêutica, ele refaz as perguntas, comentando as respostas com novas perguntas. O tempo todo era pergunta. O diálogo consiste nisso, no encontro de duas ideias. A dialética de duas, lética, ideias, duas ideias que se encontram e, através do diálogo, conseguem chegar a um senso comum. Ou não, mudam de ideias, entende isso? É o que mais está faltando no Brasil hoje, galera. É diálogo entre todos, né? As pessoas hoje no Brasil não dialogam mais. Preferem o conflito, preferem o adjetivo do que o diálogo, né? Então, o método socrático é o grande legado de Sócrates. E se tornou tão importante para ele que se tornou um modo de vida. Uma filosofia de vida que passou a ser seguida por muitos jovens em Atenas. Não à toa Sócrates será preso e julgado por desvirtuar essa juventude ateniense. Né? Então, o texto evidencia características do modo de vida socrático, que se baseava na sustentação do método dialético ou diálogo. Então, pode vir tanto como a palavra dialético, como também diálogo. Mais comum que eu já vi em provas é vir a palavra diálogo. Vez ou outra aparece dialético. Aí você pode perguntar assim, professor, mas como é que eu não ia confundir com Platão? É só olhar para o texto base. O foco do texto base é Sócrates. O foco da enunciado é Sócrates. Então não tem como, ele nem cita Platão aqui, não tem como confundir com Platão. Por quê? Porque embora o nome do método seja o mesmo, tá? Dialética para Platão, dialética para Sócrates, o de Sócrates também se chama diálogo, tá? Então, o texto base e o enunciado apontam todos para Sócrates. Então, por isso, não tem como você confundir com Platão, ok? Nem precisa disso, tá? Tudo bem, galera? Vamos lá. Perguntas, dúvidas? Tudo certo. Tudo ok. Beleza? Deixa eu ver se dá tempo. Acho que dá tempo da gente responder a última questão aqui de... A última questão de sociologia. Vamos lá. Vai direto para o texto pronunciado aqui, ó. De acordo com a teoria de Durkheim, opa, você já sabe que o foco é Durkheim, que o objeto, que o problema é a teoria de Durkheim. Aí você vai lá para o texto base. Segundo Emile Durkheim, constitui uma lei da história que a solidariedade mecânica, a qual o princípio é quase única, vírgula, perca terreno progressivamente, e que a solidariedade orgânica
vírgula, pouco a pouco, vírgula, se torne preponderante. Durkheim, a divisão social do trabalho. Por esta lei, vírgula, segundo o autor, vírgula, na sociedade simples, vírgula, organizada em hordas e clãs, vírgula, prevalece a solidariedade por semelhança, também chamada de solidariedade mecânica. Nas organizações sociais mais complexas, prevalece a solidariedade orgânica, vírgula, que é aquela que resulta do aprofundamento da especialização profissional. Então, o foco dessa questão aqui é a teoria, a ideia de solidariedade. E a relação dessa ideia de solidariedade com a divisão social do trabalho. O que, que o Emile Durkheim nos ensina? O que, que é a divisão social do trabalho? É as diferentes formas em que nós, seres humaninhos, nos colocamos em relação social uns com os outros. Quanto maior a divisão social do trabalho, mais complexa é a sociedade. Vamos voltar na Idade Média. Os que oram, os que lutam, os que trabalham. Era uma sociedade simples. Vamos ir para a nossa sociedade hoje. Hoje nós temos engenheiro, arquiteto, projetista, músico, professores, ou seja, a nossa sociedade é complexa. Por quê? Porque existe uma maior divisão social do trabalho. Isso é Durkheim quem está nos dizendo. E aí Durkheim, a partir dessa ideia, ele vai criar o conceito de forma de solidariedade. É o modo, o que, que é as formas de solidariedade? É o modo como os indivíduos se relacionam uns com os outros, dando sentido às suas ações individuais e suas ações sociais. A divisão social do trabalho estimula a solidariedade. Então, quanto maior a divisão social do trabalho, a sociedade é estimulada a um maior grau de solidariedade. E aí existem dois níveis de solidariedade, né? Solidariedade mecânica e solidariedade orgânica. Qual é o divisor de águas entre as duas solidariedades? Professor, a Revolução Industrial. Nós vimos isso. A Revolução Industrial é o divisor de águas entre a solidariedade mecânica e a solidariedade orgânica. A solidariedade mecânica está presente, por exemplo, nas sociedades pré-industriais, pré-capitalistas, enquanto a solidariedade orgânica está nas sociedades pós-revolução industrial. Na solidariedade mecânica, os indivíduos são muito semelhantes. É o que o texto base diz, ó. Constitui uma lei histórica a solidariedade mecânica, a qual o princípio é quase única, perca terreno progressivamente para a solidariedade orgânica, ou seja, o mecânico vai perdendo para o orgânico. O orgânico vai ganhando forma. A partir de quando, professor? A partir da Revolução Industrial, é claro, né? Então, os indivíduos são muito semelhantes na solidariedade mecânica. As funções sociais são praticamente as mesmas. Quando você vai em uma tribo indígena, da Polinésia, caçadores, pescadores, coletores, pronto, acabou. Não tem maior divisão social. Ou seja, uma pouca divisão social do trabalho com uma consciência social menor dos indivíduos. Os indivíduos vivem daquele jeito porque nasceram daquele jeito. O famoso complexo de Gabriela, eu nasci assim, eu sou sempre assim, eu vou ser sempre assim, né? A ideia da Idade Média, se você perguntasse a um camponês na Idade Média, por que você não faz alguma coisa para mudar a sua realidade? Ah, eu sou mesmo assim, né? Foi Deus que me fez assim, então eu não vou lutar contra o que eu... Já na solidariedade orgânica, não, os indivíduos são diferentes, as funções sociais são diferentes, são especializadas, há uma grande divisão social do trabalho e os indivíduos têm uma maior consciência social da sua realidade. Não à toa querem mudar a sua realidade. É o que vocês estão fazendo em pleno domingo. Poderiam estar fazendo qualquer coisa, mas não. Vocês estão focados, estudando, assistindo aulas, porque que vocês têm consciência social de quem é vocês e têm consciência social de que podem mudar a realidade de vocês. Essa consciência social maior faz com que vocês estejam aqui agora, nesse exato momento, tendo uma aula de sociologia e querendo uma especialização, querendo um curso superior, uma vaga em uma universidade. E ao entrar numa universidade, vocês vão fazer parte do quê? Dessa intensa divisão social do trabalho. Bem? E aí você vai na letra C. Letra C, as sociedades tendem a evoluir da solidariedade mecânica para a solidariedade orgânica. É o que o próprio texto está dizendo, tá, gente? Ó, o próprio texto está dizendo, ó. Constitui uma lei da história que a solidariedade mecânica, a qual o princípio é quase única, perca terreno progressivo para a solidariedade orgânica. Ou seja, o próprio texto base está dizendo isso. Em função da intensificação da divisão social do trabalho. Ou seja, quanto maior a divisão social do trabalho, mais complexa é a sociedade. Quanto mais complexa é a sociedade, solidariedade orgânica. Por isso, letra C. Vamos lá, galera. Perguntas, dúvidas? Tudo ok. Beleza? Tudo certo. Show, galera. Difícil, moleza, né? Então, galerinha,
um bom domingo para vocês, boa aula para as aulas que viram ali, muitíssimo obrigado pela atenção de vocês, qualquer dúvida me chama no privado que eu ajudo vocês, sem problema nenhum, foco nos estudos, dedicação, que o sucesso vai ser um mero detalhe, tá? Tchau, galera, bom domingo para vocês, tudo de bom. Bom dia, professor. Bom dia, tchau. Gente, tchau, tchau. Obrigada.